Fernandona pegando médico, Fernandona com rabim, Fernandona com rabim de novo, e de novo com rabim. Eu sinceramente não como mais shimeji, aquele negócio não desce, sai shimeji todo depois. Alô? Ô Vanessa, cadê o rec? Alô? Alô? Fala galera do... Não, peraí. Alô? Fala Tocantins, Amazonas e Manaus. Voltamos aqui agora com o vlog da Fernandona, hoje com novidades muito especiais, tá? Primeiro, você sabe uma coisa que eu aprendi? Você pode estar perguntando, você com um olho diferente do outro, o que é isso? Truque de mágica. Olha, olha isso, um olho e o outro, olha, olha isso aqui. Entendeu? Você achou que eu desapareci, mas não, é o delineador. Outro truque de mágica que eu aprendi com aquele David Copenhague é o seguinte, você pega uma pilha qualquer, tá, gente? Você pode ir até em casa, você pode ir na padaria, você embrulha com um pouquinho de papel iluminado, deixa no forno e aqui vira mágico. Olha, você vai desaparecer 2 minutos, quer ver? Viu? E eu tava aqui o tempo todo. Não é incrível? Eu também achei. Olha, hoje, adivinha quem veio dormir comigo? Deixa eu só ajeitar aqui a câmera. Adivinha quem chegou? Olha quem tá aqui. Eu gosto dele como nunca gostei de ninguém, não é? Oi. Oi, amor. Bom dia, acordou? Bom dia, amor. O que você veio fazer aqui na minha casa, hein? Posso saber? No porão. Vim amar. Amar? Amor o quê, seu doido bobo? Gostei daquele negócio que você fez ontem. Gostou? Aham. Uhum. Achei muito legal. Só que não pode depois reaproveitar, pode? Não, a piada sempre desaparece. Desaparece, não é? Tem que escrever coisa nova, mas você tá tão bonita. Obrigada, hoje. Amor. Tava morrendo de saudade de você, sabia? Eu também. Mas você percebeu, eu clareei as auréolas. O que é esse rato? O Wagner Moura, meu rato, que eu ganhei do próprio Wagner. Eu não tenho na festa rato. Que teve de Insensato Coração. Peraí, que lugar é esse aqui, hein? Hã? Oi, como que eu vim parar aqui? Não, peraí, não tem nada disso, não. O que eu tô fazendo aqui, hein? Aconteceu alguma coisa? Ai! Shhh! Shhh! Ah! Tem nada não, viu, judeu? Ai! Esse lugar é muito bom. Que cama macia. E agora, galera, pra finalizar, a gente vai cantar a canção do casamento, não é, amor? Que vai tocar na nossa igreja, não vai? Vamos. Vamos cantar. Ah, vamos cantar aquela do Kibe Asiático, do Kibe, vai. Kibe Asiático, do nervo ciático. Pra finalizar, um beijo. Fernandona pegando médico, Fernandona com rabim. Fernandona com rabim de novo, e de novo com rabim.